Com este adeus, nós deixamos aos pés de Nossa Senhora todo o nosso agradecimento por essa noite, essa celebração e esta festa de Nossa Senhora de Fátima. Queremos agradecer de maneira especial a todos aqueles que estavam envolvidos nesta nossa festa e celebração. A liturgia, a decoração, o canto, a banda, Vida de Fátima, a nossa comunidade de maneira especial que veio participar conosco. Não se esqueça, a partir de hoje, o nosso coração conta os dias para o ano, porque para o ano celebramos 100 anos das aparições de Nossa Senhora de Fátima. Junto, o nosso coração quer celebrar com Portugal estes 100 anos da aparição de Nossa Senhora. Então, para o ano, celebramos juntos estes 100 anos. Então, rezemos. Peçamos que o Senhor nos dê a graça de podermos aqui voltar, porque hoje essa nossa igreja e essa nossa comunidade é um pedaço do Santuário de Fátima e está aqui em Uinipé. Também com as nossas velas, com a nossa fé, com a nossa esperança, nós caminhamos atrás da Virgem Senhora de Fátima. Então, juntos, nós estamos unidos lá, com o nosso coração. Aqui estamos fazendo presente esse santuário no meio de nós.